your name. Amen. Tonight we greet the church. Essa noite nós saudamos a igreja. All those who are connected online. Todos que estão conectados conosco online. With the peace of the Lord Jesus. Com a paz do Senhor Jesus. How can I keep from singing your praise? Como não entoar o teu louvor? The Lord has sustained us. O Senhor tem nos sustentado. He's brought joy to our hearts. Ele traz alegria aos nossos corações. How can I keep from singing your praise? Como nós não cantaríamos os seus louvores? Aleluia. Aleluia. Glory and honor to our God. Aleluia. Amen. We're going to be reading from the book of Psalm 34. Nós abriremos a palavra de Deus no Salmo 34. Beginning at verse 17. Começaremos a leitura no verso 17. Verse 19. Leremos até o verso 19. Psalm 34. Salmo 34. Verse 17. Verso 17. Verse 17. The righteous cry out, and the Lord hears and delivers them out of all of their troubles. Os justos clamam, e o Senhor os ouve e os livra de todas as suas angústias. The Lord is near to those who have a broken heart and saves as have a contrite spirit. Perto está o Senhor dos que têm o coração quebrantado e salva os contritos de espírito. Many are the afflictions of the righteous, but the Lord delivers him out of them all. Muitas são as aflições do justo, mas o Senhor o livra de todas. Amen. Let's have a short prayer. Father, Pai, we ask at this moment, nesse instante nós pedimos that we continue to experience your presence and your power, que continuemos a sentir a tua presença e o teu poder throughout this message and throughout the remainder of this service. Durante a mensagem e o restante deste culto. In Jesus name we pray. Em nome de Jesus oramos. Amen. Amém. I mean, you may be seated. A igreja pode se sentar. So we look tonight in this one particular song of David. Aqui estamos meditando nesse salmo de Davi em particular. And David, as we know, King David, he had many trials. E como nós o conhecemos, como o rei Davi, ele teve muitos momentos difíceis em sua vida. Some trials came because he was the chosen one. E muitas dessas provações vieram porque ele era um escolhido. And he acquired some enemies because of that. E ele fez muitos inimigos por causa disso. But there was some trials he experienced because it was brought on upon himself. Outras provações vieram por ele mesmo. But either way, this particular verse, it surrounds the servant of the Lord. Mas de uma forma ou de outra, esse salmo que nós acabamos de ler, nós vemos o Senhor ao redor. As we read as we read through verse 17, but we look at verse 19, it says, "Many are the afflictions of the righteous." Como nós vimos aqui no verso 19, muitas são as aflições do justo. But the Lord delivers him out of them. Mas o Senhor o livra de todas. We're here tonight because the Lord delivered us. E nós estamos aqui nesta noite porque o Senhor nos livrou. Some of the afflictions may have brought tears in our eyes, but the Lord has delivered us. Muitas das nossas aflições trouxeram lágrimas aos nossos olhos, mas o Senhor nos livrou. And brought us into a safe place. E nos trouxe para um lugar seguro. In the presence of the Lord. Na presença dele. And in his presence we lean and we rest in him. E na sua presença nós podemos descansar. We trust in him. Nós o confiamos nele. We depend upon him. Nós podemos depender dele. Why? Because our hope is in the Lord himself. Porque a nossa esperança está no Senhor e tão somente nele. Verse 17 says, "The righteous cry out and the Lord hears." O verso 17. E o Senhor os ouve. And it also says and delivers
them out of all their troubles. E os livra de todas as suas angústias. But verse 18 it says the Lord is near to those who have a broken heart. E o verso 18 fala que o Senhor ele está bem próximo daqueles que têm coração contrito. And saves such as have a contrite spirit. Salva. The moment that we receive salvation, nós aceitamos a salvação. That's what we had. We had a broken heart. É isso que nós temos, um coração quebrantado. Why? Because we were touched by the word of God. Por quê? Porque nós somos tocados pelas palavras we de vida do Senhor. By the love of God. Pelo amor dele. And it does something to the heart of man. E isso faz algo com nossos corações. And at that moment we realized that we needed a savior. E naquele momento nós percebemos que nós precisávamos desse Salvador. That's why any servant, every servant. E é por isso que cada um de nós. Any true servant of the Lord. Se você é um servo verdadeiramente do Senhor. That's why that servant didn't accidentally receive salvation. Por isso que nós não temos essa expressão de que alguém recebeu a salvação acidentalmente. Because he or she had to come to a place to where they realized that they need salvation. Porque para alcançar a salvação é preciso o arrependimento. They realized that they needed to put their trust in Jesus. Há que se ter a consciência de que temos que colocar a confiança no Senhor Jesus. For salvation. Para alcançarmos a salvação. That's why every character in the Bible that interacted with Jesus. É por isso que cada personagem que interagiu com Jesus. Most of them that we read. A maioria deles quando nós lemos a respeito. When they came in contact with him. Quando they knelt down in his presence. Quando se aproximaram de Jesus, eles a alma deles se rasgou na presença do and Senhor. And they beckoned unto him. E eles então foram até o Senhor they esperando. Broken heart and a contrite spirit. Tiveram um coração quebrantado e contrito. And everyone that interacted with the Lord this way, the Lord blessed them. E a todos que entraram com contrição, o Senhor os abençoou. The Lord delivered them. O Senhor os livrou. There was a couple that were raised from the dead because of this manner. Alguns foram até mesmo trazidos da morte para a vida. And this is the position that the people of the Lord. Esta é a postura dos servos do Senhor. Every time we are in this same position, e à medida que nós nos posicionamos dessa forma, we become a target of the blessing of the Lord. Nós nos tornamos alvos das bênçãos do Senhor. That's why we can boldly hold that verse. Many are the afflictions of the righteous. E é por isso que nós podemos expressar isso com tanta confiança. We may be São as aflições. Some of us may be in a uncomfortable situation right now. Alguns podem estar passando situações muito desconfortantes nesse momento. But a servant that has a broken heart and a contrite spirit. Mas se você tem um coração quebrantado e contrito, has peace in his or her heart. Há paz no seu coração. Why? Because they're certain that the Lord will deliver them. Porque você está certo que o Senhor te livrará. That's why they can rest in him. Por isso você pode descansar no That's Senhor. Why we can rest in him. E é por isso que nós aprendemos a descansar no Senhor. Because we become a target of the blessing of the Lord. Porque nós somos objetivo das bênçãos do Senhor. And it brings joy to our heart. Isso traz alegria aos nossos corações. It brings a blessing to our soul. Isso traz bênçãos à nossa alma. Each and every time the Lord acts on our behalf. Cada momento que o Senhor age em nosso favor. Each and every time we receive this blessing that comes from eternity. Cada momento em que vemos as bênçãos vindo da eternidade. That's why he says that he'd never leave us, neither will he forsake us. E é por isso que a palavra de Deus nos garante que ele nunca nos abandonará. That's why, you know, we read about Zacchaeus a couple weeks ago. Quando nós lemos sobre Zaqueu, of how he really didn't have a good character. Ele não era uma pessoa de uma personalidade muito querida. But when he got into the place in the tree and Jesus looked at him. Mas quando ele subiu naquela árvore para ver Jesus e Jesus olhou para ele, Jesus says, Zacchaeus, come down. I must be a guest in your house. Jesus olhou, chamou pelo nome e disse: "Hoje estarei em tua casa." And right away his heart was broken. Imediatamente o seu coração se quebrantou. He had a contrite spirit. Ele, o seu espírito se contristou. And he said, "Lord,
Ele disse: Senhor, if I have taken from some, se eu ofendi ou defraudei alguém, I'll pay them back four times more. Eu restituirei quadruplicado. Four talks about the gospel. O número 4 fala do evangelho. The gospel of Jesus Christ. O evangelho de Jesus Cristo. Of God the Father sending his son Jesus. Deus o Pai e o seu filho Jesus. To redeem man. Veio para redimir o homem. Back unto him again. E para trazer de volta. That's what the gospel does to é isso man. Que o evangelho faz com o homem. He begins to empty himself. Contra todas as circunstâncias. And it's interesting because after he emptied himself, e à medida em que nós nos esvaziamos de nós mesmos, Zaqueu, por exemplo, se esvaziou de si mesmo e o Senhor se dirigiu a ele e disse: Zaqueu, esse se referiu a ele, Jesus se referiu a ele como filho da promessa. E Jesus disse: hoje entrou salvação nesta casa. Ele confiou em Jesus. And the Lord rescued him. E o Senhor o resgatou. And it's interesting because right away he saw that his riches was no comparison to the salvation that Jesus gives. E é interessante que ele percebeu que todos os seus bens não podiam comparar com a salvação que ele acabara de receber de Jesus. That's what salvation does. E é isso que a salvação faz when conosco. When one trusts in the Lord, quando confiamos no Senhor, there's no comparison. There's no comparison to anything in this world. Não há o que comparar com essa salvação. Aleluia. Nada neste mundo. At that moment, naquele momento, receive a glimpse of eternity. Em que o servo entendeu o propósito da salvação para a vida eterna. What can be a glimpse of eternity? E o que pode estar se referindo a esta certeza da vida eterna? When you receive the peace and the joy that comes from eternity. É quando você percebe que vem uma paz, vem uma serenidade da eternidade. That's a glimpse of eternity. Esta é a sensação que nos dá certeza da vida eterna. And it tells us that one day when he comes for the faithful church. E nós sabemos que isso é apenas uma amostra, porque quando ele vier para buscar a sua igreja, we're going to enter into the joy of the Lord. Nós vamos entrar para o gozo do nosso Senhor. Isn't that amazing that the only emotion that we're going to experience is joy? Não é maravilhoso aquilo que nós iremos participar, esta alegria? No more pain, no more sorrow. Não haverá mais dor, não mais tristezas. No more grief. Não mais luto. No more suffering. Não mais sofrimento. We're only going to experience the joy of the Lord. A única coisa que experimentaremos é a alegria do Senhor. Aleluia. And we look for that day. E nós ansiamos por aquele dia. Last week we read about the Simon the Pharisee and the sinful woman of that city. No último estudo nós analisamos e estudamos sobre Simão quando convidou Jesus para jantar e aquela mulher entrou. To where the Pharisee asked Jesus into his house. E esse homem fariseu convidou Jesus. And Jesus came. Jesus aceitou. And as he reclined at the table. E à medida em que ele estava sentado ali à mesa com eles, the sinful woman of that city, uma mulher pecadora, she grabbed her alabaster. Ela trouxe basket, o seu vaso de alabastro. And she brought it with her. E ela trouxe consigo. And it's amazing because, well, it's not amazing, but it just goes to show as this lady, you know, in the book of Luke, she doesn't even have a name. E a palavra de Deus no texto não menciona nem mesmo seu nome. But her deeds preceded her. Mas os seus atos, eles foram à frente dela. In other words, she was a woman of the city. People knew of her bad character. Ela era uma mulher conhecida por toda a cidade como uma pecadora. But she came to the Pharisee's house. Mas ela veio na casa daquele fariseu. Looked at herself not even worthy to stand in front of Jesus. She stood behind him. Sabendo que ela não era digna nem de se aproximar pela frente do seu Jesus. Didn't say one word, but she began to weep. Ela veio por trás, sem dizer uma palavra, começou a chorar. To the point to where she began to wash Jesus' feet with her tears. E ela chorou tanto que a quantidade de lágrimas foi suficiente para lavar os pés de Jesus. And she
She dried Jesus' feet with her hair. E a Bíblia diz que ela enxugou os seus pés com seus cabelos. His feet. E ela beijou os seus pés. And it anointed Jesus' feet with this fragrant oil. E ela ungiu os cabelos de Jesus com o óleo do vaso de alabastro que ela trouxera. That got next to the Pharisee. E isso deixou o fariseu irritado. He didn't say it to Jesus, but he said to himself. Ele não disse nada, mas ele pensou consigo. If he were really a prophet, se Jesus fosse mesmo um profeta, he would know what manner of life this lady lived. Ele saberia o nível de pecado que essa mulher vive. Not even allowing her to touch him. Ele não permitiria que ela nem mesmo o tocasse. But Jesus looked at that lady's heart. Mas Jesus, ele olhou para o coração daquela mulher. Ela sabia, ela sentia o quebrantamento, tinha o coração contrito. E Jesus corrigiu o pensamento daquele fariseu. Nós conhecemos a história quando Jesus ali respondeu aos seus pensamentos e disse: Simão, tem uma coisa a te dizer. And the Pharisee says, say it, teacher. E o fariseu disse: diga, mestre. There were two people. Há duas pessoas. Both of them were in debt. Os dois têm dívidas. One person in debt for 50 denarii. Um tem uma dívida de 50 denários. And the other one 500. E o outro tem uma dívida de 500 denários. And when the debtor saw that they had no means to pay, quando o cobrador olha para as duas dívidas, he freely forgave them both. Ele perdoa a ambos. And Jesus, he said to that Pharisee, which one has the greatest love? A qual which deles would show the greatest love? A qual dos devedores ele amava mais? Toward that debtor. Qual dos devedores ele amava mais? O que devia 50 ou 500? And the Pharisee, he didn't have a choice, e o fariseu respondeu: the one that owed the most. Aquele que devia mais. And Jesus looked at that woman, talking to the Pharisee. E Jesus olhou para a mulher, conversando com o fariseu, disse: and he talks to her and finally says, your sins are forgiven. Os seus pecados estão perdoados. She didn't have to say one word to Jesus. Ela não necessitou dizer palavra. But she came to Jesus with a broken heart and a contrite spirit. Mas ela veio a Jesus com o coração quebrantado. And the Lord acted on her behalf. E o Senhor agiu em seu favor. And that's what the Holy Spirit is doing tonight. E é isso que o Espírito Santo está fazendo aqui nesta noite. He's giving a blessing to a family tonight. Ele está abençoando uma família em especial. And in the spiritual gift, in the revelation, the Lord showed this family. Esse foi um dom que o Senhor deu quando orávamos antes do culto. That they are faithful to the Lord. E o Senhor mostrou que por causa da fidelidade desta família, they trust the Lord. Eles têm confiado no Senhor. But sometime back, they're in a, it's a financial, 2 years, okay. Eles, 2 anos, eles se envolveram numa situação financeira errônea. They made this decision. Eles tomaram essa decisão. And it caused them to be in this predicament. E causou que eles estivessem neste momento de aflição financeira que eles estão vivendo. But tonight, the Lord, throughout the service, he's opening a door. Mas o Senhor, durante o culto, está mostrando que abrirá as portas. That this family may be resolved of this situation. E essa situação, ela terá solução. Not too far away from here. Not too far from here. E isso não demorará, em um curto espaço de tempo. Soon you will receive this blessing that comes from the Lord. Em breve você vai receber esta bênção do Senhor. Why? Because this family has a broken heart and a contrite spirit. Porque esta família tem um coração quebrantado e um espírito contrito. Well, how can you say that this family has a broken heart and a contrite spirit? E como podemos afirmar isso? Because it's merely impossible to have trust in the Lord. Porque é praticamente impossível confiar no Senhor. As he stated in his gift that this family has. Como ele disse no dom. E eles têm confiado no Senhor. Mesmo assim, é impossível confiar em Deus sem ter um coração quebrantado e contrito. The other verse we read, it says the Lord is
here is near to those who have a broken heart and a Porque como nós lemos no texto, o Senhor, ele está perto daqueles que têm o coração quebrantado. So we say tonight as we close, let us all. Então nós podemos dizer nesta noite, todos permaneçamos nessa posição. Let us remain in a position to always be a target of the blessing of the Lord. Permaneçamos na posição em que sejamos alvos do cuidado das bênçãos do Senhor. Amen. Amém. Blessed be the name of the Lord. Podemos ter um servo se levantando e glorificando ao Senhor. A ti, Senhor, glorificamos a ti pela tua salvação. Bendizemos a ti, Senhor, pelos teus recursos eternais, as tuas bênçãos derramadas sobre o teu povo. Bendizemos a ti, Senhor, pois o Senhor nos trouxe a tua casa nessa noite. O Senhor assim o permitiu de louvar o teu santo nome. Adoramos a ti, Senhor, pois só o Senhor é digno de todo louvor, toda honra, toda glória. Em nome do Senhor Jesus. Amém. Irmãos, a paz do Senhor. Vamos colocar de pé. Vamos orar encerrando esse culto. E logo após a oração, depois dos avisos, nós iremos iniciar a assistência aqui na igreja. E os irmãos que estão conectados via Zoom podem também ser assistidos pelos diáconos e obreiros que estão participando do culto no Zoom. Senhor Deus, nós glorificamos o teu nome, Senhor, por mais uma noite especial na tua presença, porque é com alegria, Senhor, que subimos à tua casa, poder entoar a ti o nosso louvor, expressar, Deus, a nossa gratidão,
pelos feitos do Senhor em nosso favor. Receba a nossa adoração, receba, Senhor, a nossa oferta a Ti, e que Tu possas reverter em bênçãos para todos nós, até mesmo aqueles que não puderam estar presentes nessa noite. Abençoa os nossos lares, nossos familiares, Senhor, aqueles, ó Deus, que estão enfermos, meu Deus, opera a cura para o louvor do Teu nome. Pedimos a proteção do Senhor e que Tu possas esconder a Tua igreja, o Teu povo fiel, debaixo do sangue de Jesus. A oração que nós fazemos, agradecidos, e que a Tua palavra possa permanecer nos nossos corações. A oração que fazemos em nome de Jesus. Amém. E em Teu nome dizemos que a graça maravilhosa do nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo, o amor de Deus, o nosso eterno Pai, as eternas consolações do Espírito Santo, sejam derramadas sobre todos nós, agora e para todos sempre. Amém. Amém. Os irmãos podem estar assentados. Lembrando os irmãos que amanhã, quer dizer, hoje à noite, né? O horário muda, não é isso? Uma hora para frente. Então, nós iremos perder uma hora de sono. Quem gosta de dormir muito, vai ter que dormir mais cedo um pouco para poder aí, compensar essa hora perdida. Amanhã, a nossa escola bíblica, através do YouTube, será às 9 da manhã, não mais às 8, devido à mudança do horário. E amanhã também, às 10:30 da manhã, teremos uma reunião com todos os jovens, através do Zoom. Já foi passado o link? Já? Não? Nós vamos passar o link para os jovens e aqueles que quiserem participar. É uma reunião, né, com toda a América e Canadá, certo? Todos os jovens. O Senhor tem uma bênção muito, muito grande para os nossos jovens. Amém? Nosso culto amanhã, 7:30 da noite, é para o grupo B. Grupo B. Se você tem um visitante, você quer trazer o visitante, você pode trazê-lo, não é? Mas, em suma, amanhã, a noite do culto é reservada para o grupo B. E os demais irmãos assistam através do Zoom. Quem já foi vacinado e quem já teve o vírus, pode vir qualquer culto, não é? Não tem mais problema de transmitir ou de adquirir o vírus. Então, esses irmãos podem vir a qualquer culto sem problema nenhum, certo? Mais alguma coisa? Despedimos de todos com a paz do Senhor Jesus. Os irmãos podem cortar o Zoom aqui da igreja e deixar os diáconos assistirem aqueles que querem e precisam de oração. A todos a paz do Senhor.